Fala galera, pessoal, tudo bem? Gabriel Braga com vocês. Gente, desculpa a cara toda errado, o cabelo todo errado, mas acabei um dia de trabalho aqui, então agora são exatos meia-noite e 54. Nós estamos aqui acordados ainda. Nós tivemos aí uma série de, cara, 17 aulas a gente teve hoje. Eu dei 17 aulas, então foi bem corrido. Vocês me pediram, Gabriel, mostra um dia de trabalho inteiro teu, como é que ele é. E eu vou mostrar para vocês, tá? Comecei a gravar de noite, gente, porque de fato meu dia começa agora, nesse momento que eu tô aqui. Porque agora que eu terminei as minhas aulas, eu tô aqui arrumando as aulas de amanhã. Então, por eu estar arrumando as aulas de amanhã, automaticamente meu dia já começou. Então, daqui a pouco eu vou pra minha cama dormir um pouco. Eu tava aqui na minha sala, eu fiz uma oração agora há pouco e já me levantei. E agora, velho, eu vou terminar aqui isso aqui e vou ir dormir. Tô com muita fome, mas acho que não vou comer porque senão vai ficar muito tarde. É, já tá tarde. Então, amanhã a primeira aula é 7h30. Então, eu acredito que amanhã eu não vá acordar muito cedo, tipo, muito cedo, apesar de ser 7h30 minha aula. Tipo, eu não vou acordar 7 horas. Dormir o máximo que eu puder. Mas geralmente eu acordo mais cedo, eu acordo tipo 7h15, 7h10 para poder fazer um café pelo menos, né? Aí eu venho, faço um café e trago para a sala aqui, que daí eu fico tomando meu café aqui, certo? Então vamos lá, vamos começar esse vídeo aí, tamo junto. Vamos lá, agora são exatos 7h15 da manhã, eu tô aqui passando um café e logo logo já vou lá pra sala de aula. Acordei hoje um sono razoável, sono não tá tão alto assim, então tá tranquilo. O café agora só dá aquele up, a gente acorda de vez e daí a gente já pode começar as aulas. Ferviu água no café. Enquanto o café vai passando, vamos ligando as coisas aqui, gente. Tá um pouco bagunçado ainda, né? Como eu saí daqui tarde ontem. Estão um pouco bagunçadas, mas já vamos ligando as coisas aqui. Como eu sempre falo para vocês, o Rio Grande do Sul aqui pelas manhãs, nessa época do ano, é um pouco frio, então eu tenho sempre um cobertor aqui nos meus pés. Vamos já ligar o computador e já vamos ligar esses monitores de áudio aqui, gente. Eu, nas minhas aulas, eu não uso amplificador real, uso tudo Amplitube. Então, eu deixo tudo ligado. Uso o pedalboard nas minhas aulas. Aí, uso as ligações em estéreo, tudo fica bem legal. As minhas guitarras, hoje eu vou dar aula até meio-dia. Então, o que que acontece aqui, ó? Eu deixo as guitarras aqui que eu mais uso. Então, é só me virar aqui, ó. Ó, eu tô aqui nessa cadeira. Eu giro, pego o instrumento, trago pro meu colo aqui. Essa cadeira, geralmente, eu coloco ela mais aqui. Depois, quando eu fechar a porta, eu vou fazer isso. Porque daí eu boto aqui em cima o quê? Material de aula, entendeu? Folhas, anotações, canetas ali, caso eu precise. E é basicamente isso aí, tá bom? Vamos lá, vamos começar essa aula. Cafezinho, só pra dar aquele up. Ó, o aluno tá me chamando já. Fone, porque ainda é cedo, né? Não quero acordar meus vizinhos. Então vamos lá, vamos começar as aulas, gente. Vamos lá, gente, aproveitar que eu tive um período vago agora nas minhas aulas. Vou sair aqui pra ir no supermercado. Como eu não tenho muito tempo durante o dia, eu tenho que aproveitar esses períodos vagos para poder fazer atividades de um homem normal, né? Supermercado, comprar alimentos.
Então vamos lá agora no supermercado. Cara, até que tá uma temperatura bem agradável na rua. E não tem quase ninguém. Apesar que também não é nem, 9 horas ainda, né, gente? A galera que acha que é fácil fazer vídeo pro YouTube. Cara, não é fácil, meu. Tem que ter cara de pau, puxar uma câmera do nada no meio da galera e ficar falando sozinho. É, gente, não é fácil. Mas eu faço isso aí pra vocês e tentar postar um pouco de algo que edifique a vida de vocês de alguma forma. Não que a minha rotina vai edificar vocês, né? Mas vocês vão poder entender um pouquinho como é que funciona a vida do Gabriel dia a dia, né? Porque às vezes o pessoal acha que eu demoro a responder porque, sei lá, eu não quero. Mas às vezes, gente, o tempo que eu tenho pra responder uma mensagem é o tempo que eu tô na rua. Tipo, agora que eu tô indo no supermercado, eu tô indo, mas olhando as mensagens da galera e vou respondendo, tá? Então é por esse motivo. Então aí, galera, ó, chegamos no mercado. Esse aqui é um mercado grande que tem aqui na cidade. Vamos fazer propaganda. Certo, galera, compras feitas então, vamos pra casa. Vamos lá que a gente tem mais 3 aulas ainda pela manhã. A gente tem que almoçar ainda, né? Ó, hoje vai dar um dia de sol bonito, hein, gente? Olha aí, ó. Só no cafezinho, né? Meus dotes culinários. Tem que comer também, né? Ó, esse aqui tu não sabe fazer, ó. Ó, olha a qualidade desse omelete. Olha. Olha só, olha a cor. Detesto omelete. Detesto omelete. Só o que é saudável. Né, Fiona? Concorda comigo? Ah, te vergonha, velho. Não concordo. Nossa, meu, tá sem nada de unha, cara. Olha isso aqui, tá ficando no dedo. Certo, galera, aulas da manhã finalizadas então, agora já são 10 para meio-dia, eu vou fechar aqui o estúdio, agora vou desligar tudo aqui, levar o chimarrão lá para a cozinha, vou tomar uns 2, 3 chimarrão com minha mãe, e daí feito isso eu vou lá na academia, dar uma exercitada no corpo, é uma coisa que eu tinha parado de fazer por causa do trabalho, e agora eu retomei, tem uma semana que eu retomei os meus treinos. Por que que eu faço isso, né, gente? Porque não adianta a gente ficar só sentado, né?
Nós temos que cuidar do templo do Espírito Santo, não adianta a gente só querer comer, comer e deixar de cuidar da nossa aparência física, né? Então é muito importante isso. Então eu vou voltar aos meus treinos, o pessoal até tem brincado, ah, galera, tu deu uma engordada, né, em relação aos primeiros vídeos, né? E, cara, quem falar isso aí tá pecando diante do Senhor, isso. Tá? Então não... Então assim, gente, agora vou ali conversar um pouco com a minha mãe, né? Que eu passo a manhã inteira trancada aqui nessa sala. Então eu vou ali ficar, fazer uma sala com minha mãe ali junto com ela. Aí depois eu vou... Já tô arrumado, já botei a camiseta pra ir treinar. Só vou botar um tênis e vou lá fazer uma horinha de exercício e volto pra casa. Aí hoje a minha primeira aula da tarde, ela é 15 pra 1. 15 pra 1 da tarde começa a minha primeira aula. E daí, se eu não me engano, eu posso dizer aqui exato... Deixa eu ver aqui, hoje na verdade é 20 para as 2 a primeira aula, 20 para as 2 a primeira, na verdade minto, gente, a primeira aula é 2 horas da tarde, né? Tem mais tempo do que eu imaginava, então 2 horas é a primeira aula, e galera, acreditem ou não, mas hoje eu vou parar de dar aula, deixa eu ver aqui, 8h15. Na verdade, eu vou parar um pouco antes, porque eu tenho um compromisso muito importante. E depois eu vou explicar um pouco sobre esse compromisso, tá? Mas se eu fosse fazer o meu habitual hoje, gente, eu ia começar 2 horas. Eu iria parar 00h45. Mas eu tenho 2 compromissos hoje que são inadiáveis. Que eu vou ter que dar uma repaginada nessas aulas aqui. Mas é muita aula, gente, tá? Então, eu vou fazer isso aí, tá bom? Então é isso aí, vamos lá, vamos dar continuidade aí. Então vamos lá, vamos dar um treino agora. É meio-dia e meia, meio-dia e 20 por aí. Uma horinha de treino ali, 1h30 da tarde a gente já volta pra casa. E assim que a gente voltar, a gente almoça, toma um banho, e daí depois aulas novamente. Certo, gente? Vamos lá então. Gente, tô aqui fazendo uma bike agora. Não sei se vocês vão conseguir ouvir, porque eu tô com máscara e o fone tá bem aqui pra baixo da camiseta. Mas eu aproveito que eu tô aqui fazendo bicicleta, né? Porque na esteira é bem difícil, né? E eu respondo algumas mensagens, alguns comentários da galera no YouTube. E não só isso, também eu respondo os alunos que mandam mensagem pra mim no horário do meio-dia. Então eu tiro uns 15 minutos aqui de bicicleta e respondo a galera aí. Então vamos lá que tá quase no meu horário. Agora já são 1h32 da tarde. Então tenho meia hora pra terminar essa bicicleta aqui. Mais uns 5 minutos, daí eu vou pra casa, almoço. Tomo um banho e já vou pra sala de aula da aula. Casa de assembleano. O que tu acha disso, cara? Vamos almoçar aqui, gente. Derrubar esse monte aqui, um monte de sião, e vamos lá que tô atrasado. Galera, terminei agora aqui uma aula, uma não, né, todas as aulas que eu tinha agora pela tarde, e já vão se iniciar as aulas do início da noite, né. Agora às 5 horas eu tenho um aluno presencial, eu até nem tenho atendido muitos alunos presenciais, tem sido tipo 90% EAD e apenas 10% presencial, né? Mas então é um aluno mais antigo que eu tenho aqui, então vai fazer aula presencial comigo. Então nesse momento eu tenho 10 minutos para fazer um café e botar numa térmica e levar para a sala de aula, porque depois que eu termino a aula dele, eu vou das 6 horas da tarde até a meia-noite dando aula. Só que hoje tem uma coisa que eu vou fazer que é importante, que eu falei lá no começo do vídeo, que eu tinha 2 compromissos hoje que eu tenho que cumprir. Então as aulas vão ter um furo no meio ali, e eu vou mostrar pra vocês o qual que vai ser esse furo, tá bom? Galera, é o seguinte, então finalizamos aqui as aulas dessa primeira parte da noite. Ainda terão mais aulas? Claro que terão, tá? Eu tenho mais aulas daqui a pouco. E teoricamente não era para eu ter parado agora, né? Agora são exatos 7h30 da noite. Eu teria aula até a meia-noite 45 hoje, pra ser bem exato. Mas o que vai acontecer, gente? Eu tenho 2 compromissos inadiáveis que são, pra mim, são importantíssimos.
E eu vou explicar agora, vou dizer qual que é. O compromisso que eu tenho agora, às 8 horas da noite, é com essa moça aqui, ó. Ha! Eu tenho culto de ensinamento na minha igreja. E após um aconselhamento com meu pastor, tudo, uma coisa a gente entrou no consenso e é uma grande verdade, eu quero poder passar isso pra vocês. Não adianta a gente só trabalhar, não adianta a gente só dar aula ou só tocar nas igrejas se a gente não senta para ser ministrado. A gente precisa ser ministrado. Então, tocar é maravilhoso. Eu amo tocar, eu amo dar aula. Eu amo estar aqui dentro do estúdio, trabalhando, fazendo isso, que é uma coisa que eu amo demais. Mas a gente tem que buscar as coisas que são a eternidade, na verdade, não momentâneo aqui na Terra, né? Porque nós estamos aqui de passagem. E isso aqui faz parte da nossa eternidade, né? Então nós temos que buscar isso. E eu vou fazer isso agora, eu vou me arrumar ali. Eu não comi nada até agora, gente, desde o almoço. Então eu vou comer alguma coisa. Eu queria poder dormir um pouco, na verdade, porque eu tô com muito sono, cara. Eu queria dormir uns 10 minutos, nem que seja. Mas acho que não vai dar tempo. Então eu vou ali, eu vou botar uma roupa, vou me arrumar pra ir pra igreja. E vou tentar comer algo e ir para a igreja. Depois eu volto, eu já tenho aula na sequência, cara. O culto termina acho que 9h30. 9h45 eu já vou ter aula aqui de novo. Então eu começo 9h45 e termino meia-noite em ponto. Meia-noite acaba as minhas aulas. Eu teria mais uma aula, mas o segundo compromisso que eu tenho é uma reunião com um líder de ministério que vai vir aqui na minha casa hoje. Nós vamos ter uma conversa e é uma reunião sobre ministério. Aí entra a questão também que é importantíssima para mim, né? É a questão da organização das coisas do reino. A gente tem que fazer tudo com organização, gente. Não pode ser desorganizado, meu. Já não basta a gente... Cara, às vezes levar de qualquer jeito as coisas. A gente deixa desorganizado, piora a situação, né? Então vamos organizar no máximo que a gente puder. A gente vai ter uma conversa sobre organização de um projeto que vai impactar vocês também. E vai ser isso aí. Beleza? Tá bom, gente? Então vamos lá para esse próximo passo. Eu vou levar vocês comigo lá na igreja para vocês assistirem um pouco do culto. Depois disse o Senhor a Moisés: sobe este monte Abarim e vê a terra que tenho dado aos filhos de Israel. Olha que vem receber a gente. É. Pessoal, tenho 10 minutos para comer alguma coisa e já ir dar aula. Então é isso aí, gente. Tenho mais agora 4 minutos para comer. E tô comendo comida fria, cara. Meu micro-ondas estragou, tá no conserto. Então não dá tempo de esquentar no fogão. Hoje, lá no culto de ensinamento, a gente tá tendo um culto sobre... Na verdade, é uma série de aulas, né, do pastor. O pastor tá ensinando nós. Sobre o livro de Números. Então hoje a gente fala um pouco sobre Moisés, foi bem legal. Sobre a parte que o Senhor anunciou o recolhimento de Moisés, foi bem legal a reflexão que o pastor trouxe para nós. E o dia ainda não está quase acabando, tem mais coisa para acontecer ainda, gente. Então, terminar de comer aqui, ó. E ó. Então tá, gente. Chegou o final do dia, agora de fato mesmo, né? Eu acabei de terminar minha reunião aqui com o meu líder. Foi bem interessante a reunião. Vão ter novidades chegando logo, logo aqui no canal a respeito disso que nós tratamos hoje. Eu espero que esse vídeo pelo menos tenha servido como um pedido de desculpa para todas as mensagens que às vezes eu não respondo. Porque vocês puderam ver como é que é a minha rotina, como ela é puxada, né, gente? Para vocês terem ideia, meu, agora são exatos 2h11, cara. Então, tipo, pro dia que começou na madrugada de ontem, acordei cedo e a gente tá aqui até 2h11. Eu ainda tenho algumas coisas pra fazer antes de dormir, só que eu acho que devido ao cansaço eu não vou conseguir fazer. Por exemplo, tem algumas mensagens que eu tenho que responder, mas eu acho que eu vou responder amanhã pela manhã no café. A minha primeira aula amanhã é 8h15, então não é tão cedo, né? Mas mesmo assim, 8h15 é cedo pra quem vai dormir 3 horas da manhã, né, gente? Mas eu tô muito feliz fazendo isso, cara. Eu tô realizado porque hoje eu vivo aquilo que eu mais amo fazer, que é estar servindo ao Senhor com o meu instrumento. E ainda mais, não servindo só ao Senhor, mas também dando aulas. E pra mim isso é uma coisa que me motiva muito. Eu sou apaixonado por dar aulas e quem me conhece sabe que eu sempre dou aula com um sorriso no rosto. Mesmo estando com muito sono, às vezes, mas é uma coisa que eu amo, gente. Gosto muito de fazer isso e não me vejo hoje fazendo outra coisa a não ser isso.
Que Deus possa abençoar a vida de vocês. Peço que vocês me acompanhem nas minhas redes sociais, lá no Insta, no Telegram também. E é isso aí, gente. Tamo junto e até o próximo vídeo.